pesos meio-médios entre Stephen Wonderboy Thompson e Nate Diaz. Estamos aqui para a pesagem desta luta na categoria peso meio-médio. Confiram. Ladies and gentlemen, this fight is three rounds in the UFC welterweight division. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is Stephen Thompson, Nate Diaz. Chegou a hora. Acerta direto de esquerda. Boa combinação de socos na cabeça. Os socos estão entrando. Chute frontal direto no maxilar. Olha o direto do Diaz. Forte bloqueio desse chute. Vão pro over-under. Ainda no clinch, uma joelhada na perna. Soltou um uppercut na cabeça dele. E agora está uma briga por uma posição no clinch. Essa joelhada doeu, foi no fígado. Forte, ele tá do outro lado. Essa ficou pra lá. Sem tone, direto no fígado. Olha que perigo. E termina a luta. Avassalador esse chute no tronco. Esse golpe entrou com tudo. Não teve choro nem vela. O adversário não conseguia mais reagir. O árbitro interveio e declarou o nocaute técnico. Que tal darmos uma olhada nos destaques do combate? Essa foi demais. Revejam aí o golpe contundente no tronco que foi fatal. E aí novamente de outro ângulo. Agora, com decisão oficial,